शङ्खं चक्रं परदश्च करयो दिव्यां दक्षिणे ममेनाकरेण संवृदा सुधाकुम्भं जलुकावनिं पिभ्राणकरुणाकरसुखकर सर्वामयध्वंसक सर्वं मे दुरितं चिनत्तु Vagavandam vantare santatam. Muito bem. Pergunta aqui do Lucas. Distúrbios psicológicos podem estar relacionados com acúmulos indevidos de resíduos metabólicos no corpo? Ok. Ótima pergunta. Então, a perspectiva é a seguinte. Sátua significa... A coisa certa no horário certo. Sátua significa saúde. Então, se, por exemplo, hoje nadar seis da manhã, cinco da manhã na piscina, talvez estivesse frio demais, e sete da manhã tivesse na temperatura certa, e dez da manhã já tivesse quente demais, naquele contexto, aquela ação ser perfeita é um sinônimo de sátua. Ok? Para isso, a informação do meio e a informação de você precisam estar se comunicando de uma forma tanto ambiental quanto kármica. Se você hoje vai pegar teu carro e vai até Goianinha resolver a questão do vidro ou não, não é só questões ambientais no sentido do tipo ah como é que está o clima do dia para o sol e a chuva, mas também Quanto que aquela ação naquele dia é apropriado, quanto que aquela ação naquele dia é inadequada. Ok? Então, às quatro da manhã, <laughs> o universo está lá se comunicando contigo, falando: oh, hoje o dia serve para isso, cuidado com aquilo e etc. Certo? Quanto mais cristalino a gente está no nosso sistema, mais a gente consegue escutar essa informação. Quanto mais obstruído a gente está, menos a gente consegue escutar essa informação. Então, por exemplo, o roteador da, do Wi-Fi está ali nesse momento. Pelo fato de eu estar tá aqui, que não é uma distância muito grande de estar tá ali dentro do, da biblioteca, tem um vidro aqui que bloqueia bastante a quantidade de Wi-Fi. E a gente pode considerar nesse contexto esse vidro como uma barreira à informação chegar. Então, quanto mais a gente está com o nosso sistema com resíduos metabólicos não adequados, seja gás carbônico, seja o que seja, menos a informação do que a gente deve fazer naquele momento chega e é processado de uma forma adequada. Okay? Então, quanto que a gente está com presença e quanto que a gente está com clareza tem a ver com sátua e quanto que a gente tem de sátua depende do quanto que o nosso sistema não está emporcalhado. O estado de distúrbio psicológico já tende para uma palavra um pouco mais pesada, do tipo assim, doença, né? Então, dentro desse contexto, saúde, não é só um fluxo inadequado ali, é toda uma, uma instituição, toda uma boca de fumo que está ali instalada, ok? Mas no caso dos distúrbios psicológicos, além dos processos mais físicos, que é o que o Ayurveda descreve com mais detalhes, existem também alienígenas, butas, entidades e etc., que não estão no nosso corpo físico e conectam com o nosso corpo físico e ficam boiando ao redor do nosso sistema psicológico, ok? Então, distúrbios psicológicos podem estar relacionados com acúmulos indevidos de resíduos metabólicos no corpo? A resposta é sim, mas nem todo distúrbio psicológico, por definição, você vai ter que arranjar um estado muito grave de assim problemas de vata, piticapa, para você ver um problema de distúrbio psicológico. Okay? Existem distúrbios psicológicos mais metafísicos e não tanto assim porque a pessoa pode ter uma rotina ayurvédica e seguir e tá com a língua dela lá sem ter que raspar e ainda assim tá sujeita a tá com processos hum, mais metafísicos tá então cuidar da saúde do corpo ajuda para evitar que esse tipo de coisa aconteça porque a nossa camada de prana e hoje fica mais é, protegida mas por, por Assim, necessidade não é uma condição suficiente, ok? E pessoas podem ter uma vida bastante desregrada do ponto de vista um, físico, mas ter um corpo metafísico bastante saudável, ok? Então, o corpo metafísico, ele se beneficia de uma saúde no corpo físico, mas ele não é assim, estritamente, única e exclusivamente dependente. Existem outros fatores no reino metafísico que também podem tornar essa equação um pouco fora de esquadro. Ou a parede. Muito bem, respondido, Lucas. Então, acho que pegando esse gancho do Tiago, a gente podia já entrar nas fases da vida. Porque é muito isso do, do poder estender para quê, né? Quer estudar conosco? Se liga aí na descrição. इमा नमस्ते नास्ति ॐ नमो भगवते वासुदेवाय धन्वन्तरये अमृतकलशहस्ताय सर्वमया विनशनाय